Eu sou a Fernanda Ferreira, eu sou blogueira e eu faço parte do time Tô de Cacho da Salon Line. Eu tô aqui hoje para apresentar as novidades da marca, que está muito focada no cabelo da mulher brasileira que está assumindo seu cabelo natural, principalmente as onduladas e cacheadas. A Salon Line desenvolveu uma linha completa para os cuidados e finalização dos nossos cabelos. Ela desenvolveu um shampoo e um condicionador que não tinha antes na marca. Junto também, ela desenvolveu um gel, que ele é um relaxante natural, mas que não desmancha os cachos. Ele mantém os cachos definidos e com volume controlado. A marca também desenvolveu a linha Tô de Cacho, que é feita para todo tipo de cabelo cacheado. Temos cachos dos sonhos, temos crespo divino e também crespíssimo poderoso. Junto também tem uma gelatina chamada Vai Ter Volume Sim, porque a mulher cacheada também gosta de cabelo volumoso. Então a gelatina pode ser usada tanto sozinha, como misturada com qualquer um desses três cremes para cada tipo de cacho. A Salon Line também desenvolveu um gel para ser usado no day after. Ele se chama como se fosse a primeira vez. Então quando a mulher cacheada usa esse produto, o cabelo fica todo definido como se ela tivesse acabado de lavar o cabelo. A Salon Line também trouxe uma linha de pentes específicos para cabelos cacheados. Todos eles possuem dentes largos e ela também tem o famoso pente garfo, que é o xodó das mulheres cacheadas. Então nós temos outros tipos e tem também o cume metal, que é mais indicado para cabelos bem crespos. A Salon Line também trouxe uma maravilha, que é um shampoo SOS bomba de vitaminas que ajuda no crescimento do cabelo. E esse daqui não é só para as cacheadas, é para todos os tipos de cabelos e ele, de fato, vai ajudar muita mulher a ficar com cabelão. Nós estamos trazendo uma linha de acessórios completamente nova, que envolve escovas, unhas, pentes, entrando nesse mercado. A Salon Line está sempre inovando, sempre buscando trazer novidades para vocês. E além disso, tem toda a linha de Tô de Cachos e mais um complemento da linha SOS. E como não poderia deixar de ter, nós estamos trazendo duas novas pranchas para complementar e cada um vai escolher o que é melhor para si. Vai valorizar a sua própria beleza. Se você quer ser cacheada, a gente tem produto. Se você quer alisar o cabelo, a gente também tem produto. É só você escolher o que você quer. Salon Line está sempre valorizando a sua beleza.